Agora são 7 horas e 37 minutos. Eu tô aqui em Campinas, um horário de rush, estamos aí nas vésperas do feriado, tentando sair de Campinas especificamente e ir para Indaiatuba. Eu tô aí há 40 minutos nessa tentativa. Pedi aqui para minha esposa estar segurando o telefone para mim enquanto eu tô dirigindo. E o que que eu fiz? Já prevendo isso, imaginei que não ia estar tanto, mas prevendo algum trânsito, eu já botei o CD que eu gosto aqui, Tears for Fears, e tô tranquilo, tô colocando, climatizei o ambiente, vidros fechados e tal, e botei em mente que não há uma linha de chegada, alguém tem que chegar primeiro, aquela correria. É isso que eu venho trabalhando aí desde que eu comecei a estudar programação neurolinguística. Um dos meus objetivos para o curso era ter uma outra visão dessa situação que o meio às vezes nos entrega, né? Nós reagimos ao que o meio nos dá, e necessariamente não é um trânsito como esse que a gente espera que o meio nos dê. Então, quando eu saí de casa, eu já sabia que o trânsito ia estar, ou não, difícil. E eu me programei, falei, vou colocar o CD, eu já vou fechar os vidros, vou climatizar o ambiente e vou tranquilamente em direção a Indaiatuba. Eu não tenho pressa, não há uma linha de chegada, né? Se alguém quiser entrar na minha frente aqui, ó, tô dando bastante espaço, não tem que andar colado, né? Aquele carro quisesse porventura entrar na minha frente, ele não tava ganhando de mim nenhuma posição. Isso não é uma corrida de Fórmula 1, de Stock Car, né? E antigamente não, eu tinha, né, essas coisas, né? Essas coisas eram minhas. Eu tinha um problema, né? E esse problema era de ninguém podia entrar na minha frente. Ficava realmente possuído. Eu consegui com a PNL vencer. Vencendo, muito importante isso. Completamente agora esse processo está se fazendo presente aqui. Tô aqui dirigindo em direção a Indaiatuba com PNL na cabeça. Valeu!